Então, mais que depressa, Josias pegou sua espingarda e colocou algumas coisas na mochila, e foram às pressas para a casa do senhor Edivaldo. Ao chegarem no cercado, onde ficam as vacas, eles notaram também arranhões na madeira do cercado. Então souberam naquele momento que aquilo era muito inteligente. Ele queria deixar um recado para o seu Edivaldo. Por ele ter atirado nele, ele iria matar todos os seus animais, um a um, até não sobrar nada e vir atrás do pobre senhor e sua família. Mas isso não ia ficar em vão. Seu Edivaldo tinha uma 12, uma arma de grosso calibre que havia comprado há muito tempo, e uma espingarda. Ele também preparou uma camuflagem feita com folhas e duas redes para armar no alto das árvores, pois era de lá que os seus vizinhos iam esperar a chegada desse bicho. Josias, agora, também muito furioso com tudo que viu e ouviu, chamou seus primos, que costumavam caçar, para ajudá-los também. Eles eram de outro local, mais afastado dali, mas toparam, depois de ouvir toda a história, dar cabo dessa coisa. Então, desde a tarde, pelas 5 horas, eles prepararam a emboscada. Seu Edivaldo ficou na casa das galinhas, com a 12 nas mãos e camuflado em um buraco que fizeram no chão e cobriram com umas madeiras, deixando uma abertura para ver e a outra para colocar a ponta do cano da arma para fora. Assim que o bicho entrasse, ele atiraria bem na cara dele. Não importa que bicho era aquele, ele iria morrer na hora. Os outros dois na árvore eram o André em uma com a espingarda na mão e Tobias na outra. Josias ficou camuflado no curral das vacas, com uma manta também de folhagens, tipo essas do exército, com uma espingarda e um facão. O tempo foi passando e a noite ia chegando, todos muito furiosos, porém com muito medo. Afinal, iam enfrentar algo que só se ouvira em lendas, mas nunca no real. Por volta das 8h30 da noite, eles viram uma silhueta estranha, caminhando bem distante, entre as árvores. Não dava para saber bem quem era, só se sabia que parecia um homem caminhando meio torto e vindo devagar, de encontro com o curral das vacas. Foi quando escutou-se um uivo muito alto. Parecia de muita dor, e esse homem começou a ficar de joelhos e engatinhar, como se tivesse se contorcendo. Todos estavam vendo aquilo e com o coração gelado, e sem acreditar no que estavam vendo, nem ouvindo. Mas ficaram a postos. Então, a silhueta do homem sumiu na névoa que vinha das árvores. Por ser um lugar de muita mata e em um tempo muito úmido, perderam ele de vista. Todos estavam com tanto medo que dava para escutar a própria respiração e as batidas do coração de cada um. A floresta ficou em silêncio, não se escutava nada, e foram momentos de muita tensão, até que do nada algo passou correndo por debaixo das árvores, onde estava Tobias. Não deu nem tempo de mirar naquilo. Ele correu e, em um salto, como se tivesse molas nas pernas traseiras, ele pulou para dentro do curral das vacas,
e as vacas ficaram alvoroçadas, urrando e batendo os cascos. E essa coisa começou a tentar atacar uma delas, que estava com um pequeno bezerro. Então Josias levantou e atirou com a sua espingarda. Ele mirou bem no meio das costas do bicho, que deu um urro muito alto de dor. E correu para cima dele. E mais um tiro. Mas dessa vez o bicho escapou e pegou Josias pelo pé e o rebolou com muita facilidade para bem longe. Os dois que estavam nas árvores desceram e correram ao encontro do primo. Já seu Edivaldo saiu mais do que depressa do galinheiro e atirou com a sua 12 para cima. Primeiro tentando assustar o bicho. Mas ele apenas olhou para ele e o encarou com muito ódio. Então os dois rapazes entraram no cercado e atiraram ao mesmo tempo no bicho. Um pegou no ombro, o outro de raspão nas costelas. O bicho, vendo que não tinha chances, correu em direção à mata, e eles foram atrás. Só ficou um para trás para ver como ficou Josias, mas ele estava bem, apenas desacordado devido à pancada forte que levou. Mas logo voltou a si, e foi junto com o primo atrás também do bicho. Eles iriam terminar o serviço, custe o que custasse. Entraram na mata e de longe os cachorros que antes estavam alvoroçados também, corriam atrás daquilo. Dava para ouvir o bicho batendo neles e mesmo eles apanhando daquilo, não desistiam e enfrentavam o bicho ferozmente. Enquanto isso acontecia, seu Edivaldo e André chegaram lá, bem perto do local onde estavam os cachorros. Lá chegando, já bem cansados de tanto correr, viram dois cachorros destroçados e os outros sangrando, mas ainda com vida e mancando. Seu Edivaldo, em um ato de fúria, gritou: "Vem me pegar! Agora sou eu, seu desgraçado. Não é a mim que você quer? Então vem, eu estou aqui agora, bem na sua frente." Nesse momento, o lobisomem pulou para cima dele, contudo, com tanta raiva que não notou que tinha mais duas pessoas ali, só esperando o momento certo. E todos atiraram várias e várias vezes no bicho. Cambaleou, já bem fraco, mas continuou indo até seu Edivaldo. E então, seu Edivaldo pegou sua 12 e atirou. Bem na cara daquilo, explodindo a cabeça daquela coisa. Era o fim daquele tormento. Todos viram o corpo daquilo tombar e voltar a ser um homem. Os pelos sumindo, as pernas voltando ao normal, as garras entrando para dentro dos dedos. Já não era mais uma fera, era apenas um homem, magro. Mas não dava para reconhecer de tantas balas no corpo e sua cabeça estourada. Era apenas uma massa vermelha no lugar da cabeça. Todos ficaram sem ação ao ver aquilo.
Quem diria, uma lenda na sua frente ali, muito pior do que tudo que já tinha ouvido falar. Mas agora já era, nunca mais ele voltaria a atormentar ninguém. Então cavaram um buraco bem fundo e o jogaram lá dentro, e enterraram. Depois foram para casa. No caminho, seu Edivaldo falou para todos: tudo o que aconteceu aqui vai ter que ficar em segredo, pois o que fariam com a gente se souberem que matamos um homem? Afinal, ninguém iria acreditar no que vimos. Levaríamos nome de mentirosos e assassinos até, e com certeza seríamos presos. Todos acenaram com a cabeça em sinal de confirmação. Já em casa, Josias e seus primos contaram à mãe de Josias tudo o que aconteceu, só não a parte que o Josias foi arremessado, para não preocupá-la mais então. A noite passou e o dia raiou, e os irmãos André e Tobias foram para casa, e tudo voltou ao normal naquele local antes pacato. Boa noite. Hmm.